Bom dia. Piscou, gravou. Aí, Fan 160 2018. Nova aquisição do pai. As primeiras modificações. Escapamento Roncar ML. Peguei do parceria no emprestado. Bagulho berra, pai. Retrovisorzinho da XT. Aos poucos vamos deixar do jeito, né, molecadinha? Tá ligado, né? Pois comenta aí embaixo aí que vocês querem que mude, pá. Dá umas ideias aí pra nós tá mudando. Vou ligar aqui o bagulho aqui pra vocês verem, filhote. Caralho, o bagulho canta, viu? Ainda não é o que eu quero. Vamos em busca do de lata, mas esse ML também é chave, moleque. É maldade, pai.